Salve, salve, Gilberto Cruz, Comunidade Cantareira! Este é o nosso boletim, poesia da hora, que prazer estar aqui com vocês. Eu sou a Mara Mendes e trouxe algumas atrações aqui para esse boletim, para este domingão do dia 12 de setembro, Gilberto Cruz. 12 de setembro, inclusive... É Dia de Alta de Souza Gilberto Cruz. Alta de Souza é uma poeta nordestina do Rio Grande do Norte. Ela faz parte da segunda geração romântica, né, como, como era conhecida a geração do mal do século. E a Alta, ela se posicionava muito na época, onde a mulher era praticamente proibida de escrever, era muito reprimida, né? Nenhuma novidade em tempos de hoje. A Alta de Souza, poeta nordestina, 12 de setembro é o dia dela. Hoje também, Gilberto, é aniversário de, de um compositor, de um, de um cantor muito famoso que se chama Geraldo Vandré, paraibano. Nasceu em 1935, hoje faz 85 anos. Para a galera que não lembra, aí Geraldo Vandré, só lembrar daquela música. Para não dizer que não falei das flores, caminhando e cantando e seguindo a canção. É dele, Gilberto Cruz. Salve, salve Geraldo Vandré. Censurado durante a ditadura militar, exilou-se, voltou em 73. E há muitas polêmicas que envolvem aí o nome de Geraldo Vandré. Hoje ele faz 85 anos, no dia 12 de setembro, Gilberto Cruz. Também separei as nossas dicas culturais, além dos nossos abraços poéticos, as nossas dicas culturais, separei duas palestras de um bar cultural, daqui a pouco falo sobre cada uma delas. E para fechar o Boletim de Bart Cruz, como a gente sempre fecha daquele jeito, com poesia neles, poesia nelas, nós temos o texto da Carolina Rieger. Carolina, que é de Osasco, salve, salve, mana! Gratidão aí pelo seu texto, vou lê-lo com todo carinho é, no final do, do nosso boletim Poesia da Hora, beleza? Bora seguir então de abraços poéticos. Vamos já dar aquele abraço forte para todas, todos e todos que nos ouvem aí na programação do meu caro amigo Rádio Cantareira FM e no canal Poesia, Poesia é da Hora no YouTube. Forte abraço para você, Eliana Castela e Mané Café. Vocês estão ouvindo a gente ou do Acre ou do Rio de Janeiro, de um dos dois aí, vocês para lá e para cá, para lá e para cá. Forte abraço em vocês. Inês Santo e Mioto, Zona Leste é Nós. Clarice do Jardim Guarani. Salve, salve! Eliane Potiguara, poeta e escritora indígena, Rio de Janeiro. Josefa Paulina de Arujá, salve, salve, Julilua, Lua, Praia Grande Presente, Otávio Cris, Cacá, Zona Leste em Peso aqui, Gilberto Cruz, Marci Santos, Estela, Carolzinha, essa galera de Guarulhos que faz arte, que faz muita coisa boa forte abraço para vocês, Romeika, minha queridinha do do Itapevi, parceirinha do Boletim Poesia da Hora. É nós, Carolina Rieger, você e toda a sua família aí, é nós. Daqui a pouco, eu vou estar tá lendo seu texto também. Salve, salve Osasco, todos os camaradas de Osasco também. Deixa eu ver aqui, Gilberto, agora com o que que eu vou começar com essas dicas culturais. Separei três e eu já vou começar então. Falando desse. de um boteco, Gilberto Chama-se Boteco Socialista, eu já falei anteriormente é, desse, desse local. Tá em novo endereço, ele tava no Putantã, depois foi pra Brasilândia, agora tá no Tatuapé. É o Fernando que faz todo o corre lá desse, desse Boteco Socialista. Agora tá na Rua Visconde de Itaboraí, número 233, no Tatuapé, pertinho do metrô. Esse boteco eu gosto de destacar, Gilberto, porque ele tem uma programação toda cultural. É um vasto cardápio cultural, petiscos, cervejas e palestras e, e saraus, e encontros. Então, essa pandemia, conforme vão abrindo novas oportunidades, e claro que com todo cuidado, né, a pandemia ainda não acabou, é bom a gente tomar cuidado, álcool em gel sempre, máscara, por favor, tem que usar ainda. Mas se pá, de repente, se tá com saudade aí da, da, da sua turma da cultura, quer bater um papo, quer tomar uma cervejinha, conversar um pouco, este é um bom lugar para fazer isso. Boteco Socialista nota tua pé agora, beleza? Fica essa dica aí do Boteco Socialista. As outras duas dicas, Gilberto, eu vou destacar aqui a primeira que vai rolar no dia 18 de setembro, vai cair no Sabadão. E é um evento que vai rolar das nove da manhã até o meio-dia. Que evento que é esse? É um colóquio é, com escuta analítica a partir de textos da Clarice Lispector. Olha que massa, Gilberto. Um colóquio com escuta analítica a partir dos textos de Clarice Lispector. Olha que massa. Esse evento vai, vai rolar de forma virtual, né? online. Quem quiser saber um pouco mais, procura aí nas redes sociais é o pessoal que organiza, que é o, a Escola Paulista de Psicanálise. E lá tem um link para se inscrever, então corre lá quem gosta de Clarice Lispector, se inscreva para poder entrar na sala e ouvir toda essa esse bate-papo da galera aí analisando também obras da Clarice, beleza? Outra dica, Gilberto, é para esse mesmo dia, dia 18 do 9, sabadão, só que é na parte da noite já, a da noite. Das 19 até as 20 horas, vai rolar uma live sobre metafísica do gênero. Metafísica do gênero. Quem curte filosofia, quem gosta dessas questões de gênero, procurar nas redes sociais, especialmente no Facebook, a galera da Filosofia Acadêmica, beleza? Filosofia Acadêmica, tem lá, vai rolar. De forma virtual também na página no YouTube, procurem saber filosofia acadêmica. Beleza. E quem, quem precisa de certificado pode preencher um formulário que eles disponibilizaram lá na, na página deles e vai receber também o um certificado de participação. Abraços poéticos, ok. Dicas culturais, ok. E agora a gente parte para aquela parte, parte para parte. Ó, deu um rima aqui da poesia Gilberto Cruz, poesia neles, poesia nelas. Eu separei aqui um texto dessa, dessa maravilhosa Carolina Rieger. A Carolina, a primeira vez que eu vi a Carolina, inclusive, foi num sarau que eu participei lá em, em Trindade, no Rio de Janeiro. Estava rolando lá o um evento tal, é, eles estavam homenageando uma poeta, e aí a Carolina, foi a primeira vez que eu vi a Carolina lá. A Carolina nasceu em São Paulo, na capital. Ela mora em Osasco desde sempre. Começou a escrever bem cedo e, logo que aprendeu a usar esses símbolos mágicos, passou a criar conjuros, realidades paralelas. Aos seis anos, virou um pombo. Daí nasceu a primeira historinha, Um Dia de Pombo. É mãe do Johan, do Vladimir. Formada em Filosofia pela USP, mestre e doutoranda em História da Educação pela PUC, publicou Irmãos Koch, Think Tank, Coletivos Juvenis, A Atuação da Rede Libertariana sobre a Educação, pelas Edições 70, da editora Almedina. Publicou poemas e contos em coletâneas, fanzines, revistas decorrentes de seleções e prêmios literários. Seu primeiro solo de, poe de poemas é o Carnaval, publicado pela Patuá em 2017. A Carolina também foi finalista do Prêmio Guarulhos de Literatura em 2018 na categoria Escritor do Ano. E em 2019 ficou em terceiro lugar no Prêmio Guarulhos de Literatura e foi semifinalista no Prêmio Literatura e Fechadura com o original Lírica Marginal, livro que foi revisado e renomeado De Temer a Morte e que está no prelo da editora Caravana. O poema que eu vou ler agora é justamente do livro De Temer a Morte. Carolina, gratidão pelo seu texto, valeu por participar aqui conosco. Show de bola sua literatura, sua arte, gratidão. Peço licença para ler seu texto. É mais ou menos assim, Gilberto Cruz. O dia 19 de julho de 2017, inverno. É a madrugada mais fria do último ano. Os termômetros registram 7,9 graus Celsius na cidade de São Paulo. Pessoas em situação de rua são acordadas com jatos de água fria na Praça da Sé, pela empresa contratada pela prefeitura para fazer a limpeza local. João, jato d'água não! É inverno e a noite fria é em pele e osso. No banco de uma praça, boca aberta, da vala exalando ratos ao racionamento: jato d'água não, João. Que esses uniformizados, os de arma na cinta, os de mangueira na mão, e que não sabem dizer não a ordem alguma que recebem, e recebem mal, mal dá pro pão, mas espicham o jato d'água na gente. Mal sabem que ao pobre o frio é mais cortante sobre o banco de concreto, sobre a dureza intransigente da calçada. Em tábuas de madeirite, o vento gélido nunca passa, mesmo depois de ido, e ao pobre nunca basta estar contrito. É a aflição a companheira. E se faz esse frio, Guardinha obediente, corta até o âmago da gente, por isso, guardinha indiferente, é preciso aprender a desobedecer a ordem de um João de terno que não sabe o que é frio ou inverno e nem racionamento. Por Deus, João, jato d'água não. Este é o texto de Carolina Rígia, maravilhosa Gilberto Cruz, trazendo todo um contexto social aí da, da população de rua. Problema seríssimo em São Paulo mais de 30 mil pessoas nessa situação de rua e ainda tem que enfrentar é, coisas desse tipo que é jato d'água de madrugada. É um absurdo. E este, esta é a literatura que, que Carolina trouxe para que a gente possa refletir aqui no Boletim Poesia da Hora. Beleza? Gratidão por mais esse dia, Gilberto! Eu volto na próxima da próxima. Valeu! Fui!